Oi, de novo. Viver pra me arrepender disso. Oi, esse é o voo pra Newark? Infelizmente, devo pedir que pare o helicóptero, senhor. Um motor já foi. Falta o segundo. Esse é o seu grande plano? Substituir o Fisk? O Fisk é só o começo! Tenho que desativar o segundo motor. Preciso de um plano. E bem rápido. Esse é o plano! Vai, Pete, você consegue! Você consegue, você consegue, você consegue! Por favor, não faz porrada!